Fala pessoal, tudo beleza? Se é a sua primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo. Aqui você encontra review das melhores versões tanto de PES quanto de Bomba Pet para PS2 e também pro PPSSPP. Então, se esse conteúdo te interessa, cara, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho. Bom, no vídeo de hoje estamos com o novo eFootball PES 2024 do Matheus WJD, onde eu vou estar deixando o canal dele na descrição. De verdade, cara, eu recomendo bastante vocês irem lá e se inscrever para estar acompanhando o trabalho dele. Essa é uma atualização somente de times europeus, até tem a Libertadores, porém eu não recomendo, porque os elencos ainda não estão atualizados. Então essa versão aqui é mais para quem curte jogar somente com times da Europa. Então em resumo, para quem for jogar, teremos a Champions League, Libertadores, Master Liga, Rumo ao Estrelato, Jogador Mundial, Copas e Ligas. Tutoriais aí para cada plataforma, né? Seja PS2, PC ou celular, vou estar deixando na descrição. Então se você é do PS2, para a descrição. Se você vai jogar no PC também, ou se você vai jogar no celular, tá tudo na descrição. Então pessoal, se puder, deixa o like aí para estar ajudando o canal. Se tiver gostado desse tipo de conteúdo, não se esquece de se inscrever aqui e ativar o sininho. Deixa um comentário também, né, sobre o que você achou do jogo. Tamo junto. Forte abraço e é nóis! Início de jogo por aqui, bola rolando. Enfiou o pé do meio da rua. Cabe o chute, hein? Tirou de cabeça, não passa nada pelo alto. Bom lançamento. Saiu a bola. Essa saiu pela lateral. Retomam a posse de bola por ali. Olha! Pra fazer! Pra fazer! Lançamento de cinema. Que visão de jogo. Eles recuperam a bola. 14 minutos, o jogo é bom. O adversário só fica olhando. Bateu bem. Pra fazer, pra fazer. Silva. Passou errado, estragou o ataque. O zagueiro apareceu bem ali para cortar. Meia hora de jogo. Firme o zagueiro para cortar a bola. A jogada era perigosa. Rodrigo. Alex.
Bola longa para o outro lado. Que chance! Boa defesa do goleiro. Não falta muito jogo neste primeiro tempo. Três minutos de acréscimo, acho que está de bom tamanho. Alex. Olha o cruzamento. Eu não acredito. Gol contra. O treinador tem que chamar a atenção do time, mas depois de um gol contra como esse, é melhor nem falar nada, viu? Segue o jogo. Cabe o chute, hein? Pra fazer! Pra fazer! De papo na primeira etapa, é hora de descansar. Difícil, segundo tempo, ainda melhor.